se escondendo do quê? De um troll. Você não é o troll? A Hilda é um troll? É, não é o ideal, mas... Eu posso levantar a montanha inteira! Eu diria que é uma criança troll que tomou o lugar da Hilda. Peraí! Isso foi muito difícil de empilhar! Não tem algum feitiço que possa ajudar? Eu poderia ajudar, mas você precisaria fazer umas coisas para mim. Tem alguma coisa vegetariana? Oh, obrigada. Oh, por mim tudo bem, se você quiser morder as minhas folhas. Enquanto você estiver aqui fora, aquela troll vai ser sua mãe. Eu devia estar procurando por ela. Esse lugar é incrível. Já pensou no porquê da gente ficar aqui? Sendo que a gente não é bem-vindo. O que é isso? Eu não consigo ouvir, mas eu sei que tá lá. Todos ouvimos. Chamando a gente em direção à cidade.